Ele não nos deixa só. Glória a Deus. Amém?
Tá tão gostoso. Ali, só pode afastar, né? Passa aqui para os fundos. Glória a Deus. Pai do Senhor Jesus, amém, meus irmãos? Conforme o presbítero disse, hoje é o último dia. Se assim o Senhor permitir. Se assim o Senhor permitir, né? Em nome de Jesus Cristo. Mas estou tirando carga, hein? Tirando carga, em nome de Jesus. Estou tirando a habilitação, pegando a habilitaçãozinha, pego um cavalinho por aí e vem. Aleluia. Mas eu vou estar vindo aqui fazer visita para os irmãos, no culto. Eu estou com uma igreja, estou correndo, arrumando a documentação da igreja lá no Santa Luzia. Estou ajudando lá, dando uma força para os irmãos. Estou começando lá o trabalho. Glória a Deus. Glória a Deus. Bom, eu quero compartilhar com os irmãos. Esses dias eu fiquei bem atarefado escrevendo sobre o reino milenar. O que é o reino milenar? Os 1000 anos com Cristo Jesus. Eu quero trazer este conteúdo, este estudo, hoje para os irmãos, trazer um certo entendimento referente a isso. Antes disso, no mundo teológico, ou seja, há 3 tipos de interpretações referente ao reino milenar. Eu vou falar esses 3 tipos de interpretações. O que é o reino milenar? O reino milenar está em Apocalipse, capítulo 20. Você foi gelado, né? Deve estar ruim também, não vai não. Eu fiz aquele chazinho, mano, 2 dias, ó. Tava estragado até sangue, 2 dias. Tô melhor. Muito bom. O chazinho, aquele chazinho que eu faço é de Deus, é poderoso aquele chá natural. Vamos lá. O milênio. Quero compartilhar isso com os irmãos. O amilenismo. O milênio. De acordo com essa interpretação escatológica, a escatologia é a doutrina e o ensinamento do fim dos tempos. Escatologia. Antes de entrar nesse estudo aqui, falar para os irmãos que domingo agora eu começo o meu curso básico em teologia. São 7 meses este curso. É gratuito, irmãos. Não se paga nada. Só tem um valor simbólico no final do curso, que é o valor do certificado, que aí os alunos mesmo que fazem o certificado para receber. O certificado é reconhecido em todo o Brasil. Domingo agora eu vou começar a dar o curso. A turma já tem 16 alunos. Tem até aluno lá da África que vai fazer aula comigo também. Aí se os irmãos tiverem interesse, só falar com o Lucas. As aulas, quem não conseguir fazer as aulas. Passa para os irmãos. Tá bom. Passa para os irmãos. Mais fácil. No final eu passo para os irmãos, contado. As aulas vai ser 8 horas da manhã, todo domingo. As aulas. Os irmãos que não conseguirem participar da aula, vai estar gravado no privado só para os irmãos essas aulas. Amém, irmãos? Em nome de Jesus. Aí no final aqui da aula eu explico mais para os irmãos. Mas vamos lá. Amilenismo. De acordo com essa interpretação escatológica, a doutrina do fim dos tempos, não haverá nenhum período literal de 1000 anos de paz. Literal, ou seja, aqui na Terra. Essa aqui é uma das interpretações que eu estou aqui trazendo para os irmãos. Nem haverá um milênio físico a qual Cristo reinará na Terra. As passagens que falam de um reino terreno devem ser interpretadas como se fossem aplicáveis à Igreja e às bênçãos que o Evangelho traz. Ou seja, há 3 tipos de interpretação referente ao milênio, os 1000 anos. Isso aqui está dizendo que o milênio está já acontecendo espiritualmente. Uma dessas interpretações. Como se fossem aplicadas à Igreja e às bênçãos que o Evangelho traz, como pregado no mundo todo durante a era do Evangelho. Acredita-se que a prisão de Satanás ocorreu na cruz, na época de Constantino, o Grande, ou em algum período posterior. Muitos amilenistas consideram que o Apocalipse, capítulo 20, versículo 24, esteja referindo-se ao estado abençoado daqueles santos que morreram e foram para o Senhor durante a era do Evangelho. Ou seja, uma dessas interpretações está falando que o milênio, o reino milenar, é aquele.
eles já morreram, eles estão reinando neste milênio. A segunda interpretação, pré-milenismo, ou seja, o pré-milenismo, o milênio é o período do reino literal de Cristo na Terra, é o reino de Cristo aqui na Terra, durante 1000 anos. Cristo deve voltar antes do milênio começar. Nenhum julgamento universal, tanto dos crentes como não os crentes, pode ocorrer, visto que o julgamento dos maus ocorre depois dos 1000 anos. Essa aqui é uma outra interpretação. Bom, eu vou trazer para os irmãos o que é o milênio. Apocalipse capítulo 20. Eu ia falar a terceira interpretação, mas eu mando para os irmãos no WhatsApp, no Lucas Mano. Senão vai tomar muito tempo. Apocalipse capítulo 20. Vamos ler alguns versículos. Vamos ler do versículo 4. E vi tronos, assentaram sobre eles, foi-lhe dado o poder de julgar, e vi as almas daqueles que foram degolados pelo testemunho de Jesus e pela palavra de Deus, e que não tinha adorado a besta nem a sua imagem, não receberam sinal em sua testa nem em suas mãos, e viverão e reinarão com Cristo durante 1000 anos. Versículo 5. Mas outros mortos não reviverão até que os 1000 anos se acabem. Esta é a primeira ressurreição. Bem-aventurado o santo, aquele que tem parte na primeira ressurreição. A segunda morte não tem poder sobre este, mas serão sacerdotes de Deus e de Cristo, e reinarão com ele durante 1000 anos. Quando nós entramos no versículo 7, falar acerca de Satanás, que acabando-se os 1000 anos deste reino milenar, vai adentrar referente ao reino milenar, vou explicar para os irmãos, mas quando acabar estes 1000 anos, Satanás será solto. Mas Satanás está preso? Satanás, ele está limitado. Em 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 4, fala assim: o Deus desse século cegou o entendimento dos incrédulos, ou descrentes, para que não possam ver a glória de Cristo Jesus, que é a segunda imagem de Deus. Ou seja, Satanás, o Deus deste mundo, para muitos, Satanás é um Deus. Ou seja, a palavra Deus vem da palavra hebraica Elohim, que essa palavra hebraica Elohim, ela é, como eu posso dizer, esqueci o nome da palavra. Ou seja, mas dentro dessa palavra hebraica Elohim, há múltiplas palavras, que dessas múltiplas palavras, Elohim significa anjo, significa Deus, significa magistrados, significa homens poderosos. Ali em 2 Coríntios capítulo 4 está falando Deus desse século, está falando o quê? Satanás, uma autoridade no meio deste mundo. Satanás, ou seja, o Deus desse século, segundo o entendimento dos incrédulos, dos descrentes, para que não veja a glória do Filho de Deus, que é segundo a sua imagem. Então Satanás, ele tem poder, mas ele é limitado. Satanás será solto, o espírito do anticristo será solto. E quando ele ser solto, ele vai reinar com todo o seu poder durante um pouco tempo. Que haverá 3 anos e meio de falsa paz e 3 anos e meio de tribulações e perseguições. Vou explicar isso para os irmãos também. Sofonias capítulo 1, do versículo 14 ao 18. O grande dia do Senhor está perto, e se apressa,
muita voz no dia do Senhor. Amargamente clamará ali o homem poderoso. Aquele dia é um dia de indignação, dia de angústia e de ânsia, de alvoroço e de desolação, dia de trevas, dia de escuridão, dia de nuvens e densas trevas, ou seja, intensas, trevas intensas. Versículo 16: dia de trombeta e de alarido. Alarido é grito. Alarido contra as cidades fortes, contra as torres altas. E angustiarei os homens, e eles andarão como cegos, porque pecaram contra o Senhor. E o seu sangue se derramará como pó, e a sua carne como esterco. O 18: nem a sua prata, nem o seu ouro poderá livrar do dia do furor, ou seja, da ira do Senhor, mas pelo fogo do seu zelo, toda esta terra será consumida, porque certamente fará de todos os moradores da terra uma destruição total e apressada. Vamos para Daniel capítulo 12, para poder falar um pouco do reino milenar. Daniel 12, 1: naquele tempo se levantará Miguel, o grande príncipe, que se levantará a favor dos filhos do teu povo, e haverá um tempo de tribulação, a qual nunca houve desde que existiu nação até aquele tempo, mas naquele tempo livrar-se-á o teu povo todo aquele que for achado escrito o seu nome no livro da vida. Aqui está dizendo que naquele tempo se refere-se aos eventos preditos, que está em Daniel capítulo 11, versículo 36 ao 45, que detalha a furiosa tentativa do anticristo de destruir, aniquilar o povo judeu. Está em Daniel 11:44. Então o arcanjo Miguel, que se levanta pelo povo judeu, virá em sua defesa para preservá-lo. Está em Daniel capítulo 10, versículo 12 ao 13. E Apocalipse capítulo 12, versículo 7. Isso será necessário porque a grande tribulação, a segunda metade da setuagésima semana, ou seja, a metade dos 3 anos e meio. Isso explica em Daniel capítulo 9, versículo 27. Daniel 9, 27 vai falar: e ele fará um pacto firme com muitos por uma semana, e na metade da semana, quando se fala semana, está falando os 3 anos e meio. Por uma semana, e na metade dessa semana, fará cessar o sacrifício e a oblação sobre a asa das abominações virá o assolador, até a destruição determinada, a qual será derramada sobre o assolador. Isso vai falar, que eu vou falar mais para frente, essa assolação será derrubada, será contra o anticristo. Ele firmará um pacto, refere-se ao anticristo, na metade da semana, refere-se aos 3 anos e meio. Está em Daniel 7:25, Apocalipse capítulo 11, versículo 2 ao 3, Apocalipse capítulo 12, versículo 14, Apocalipse capítulo 13, versículo 5. Oportunidade na qual o anticristo mostrará quem realmente ele é, interromperá o sacrifício. Aí aqui eu começo a explicar Daniel 9:27. Ele interromperá o sacrifício no templo e será destruído, e a grande abominações haverá através deste iníquo anticristo. Mateus 24:15. Profanando o templo, declarando ele ser Deus. 2 Tessalonicenses 2:4, Apocalipse 13, 5 ao 7. Assim haverá uma grande perseguição nunca antes vista
contra os judeus. E nesse tempo, ele na realidade invadirá Israel, que sofrerá a sua derrota, desde a sua formação como uma nação em 1948. Israel deixou de ser nação. Os judeus se espalharam para o mundo, voltou a ser nação no ano 1948. Haverá uma perseguição maior do que o Holocausto na Primeira Guerra Mundial e na Segunda Guerra Mundial. Haverá uma perseguição muito maior no reino do Anticristo. Neste tempo, ele na realidade invadirá Israel, que sofrerá sua primeira derrota desde a sua formação como uma nação em 1948, até que venha a consumação. Significa até o fim dos 7 anos do período da grande tribulação. A frase em que está determinado sobre o derramamento, sobre o assolador, refere-se a todas as profecias sendo cumpridas com respeito ao grande sofrimento pelo qual Israel vai passar durante os últimos 3 anos e meio da grande tribulação. Em 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 3: pois quando disserem a paz e segurança, então lhes sobrevirá a repentina destruição, e como dores de parto, aquela que está grávida, de modo nenhum escaparão. Aqui está falando o reino do Anticristo. Quando todos disserem, está em paz, está tudo bem. Os países estão fazendo aliança. A taxa de morte, de assassinato, de roubo está caindo. Haverá um homem, o homem que virá fará aliança contra as nações. O homem que virá trará respostas, soluções para o mundo. Haverá uma só mulher, haverá um só governo, haverá um só povo. Está tudo bem, está tudo em paz. Aí que virá de repente na destruição, como acabar os 3 anos e meio de falsa paz. Será um tempo de angústia sem precedentes. Apesar da natureza terrível da perseguição de Israel, o resultado é que os remanescentes que sobreviveram da nação judaica se revoltará em fé para o seu Messias. Aleluia. Zacarias, capítulo 12, versículo 10. Zacarias 12, 10. De Jerusalém, o Espírito da graça e de súplicas olharão para mim, a quem transpassarão, e prantearão sobre ele como se chora um filho único, afligindo-se por ele e como aflige pelo primogênito. Romanos 11, 25 ao 27. Porque não quero, irmãos, que ignorem este mistério, para que não presumais de vocês mesmos que o endurecimento veio em parte sobre Israel, até que haja entrado a plenitude dos gentios, e assim todo Israel será salvo.
como está escrito, de Sião virá o libertador, e desviará de Jacó as impiedades. Este é o meu pacto com eles, quando eu tirar os seus pecados. Ainda assim o Senhor terá misericórdia do povo judeu, do povo israelita. E Cristo Jesus os libertará. Jeremias capítulo 37. Ah, será terrível aquele dia. Incomparavelmente doloroso será um tempo de tremenda angústia para Jacó. Contudo, ele será salvo. Mateus 24, 21. Porquanto haverá nessa época grande tribulação, como jamais aconteceu desde o início do mundo até agora, e nunca mais haverá. Marcos 13, 19. Pois aqueles serão dias de tamanho sofrimento, como jamais houve desde que Deus criou o mundo até agora, nem nunca mais haverá. E Daniel capítulo 12, versículo 2, vai dizer assim: e muitos dos que dormem do pó da terra ressuscitarão, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e o desprezo eterno. Depois do livramento de Israel, haverá uma ressurreição dos que dormem no pó da terra. Esse versículo não sugere nenhum sono da alma, conforme a doutrina herética dos adventistas. Os adventistas falam que você morreu, você fica no pó da terra. Você não vai para o céu, não vai nem para o inferno. Você fica no sono da alma. A imortalidade da alma, eles dizem. Só que não é bem assim que a Bíblia nos explica. A Bíblia fala: morreu, segue-se o juízo. Hebreus 9, 27. Está ordenado os homens morrerem uma só vez. Morreu, após isso, segue-se o juízo. Morreu sem Jesus, vai direto para o inferno. E Apocalipse capítulo 20, versículo 15. Versículo 15, exatamente. Vai dizer assim: ó, a morte e o inferno foram lançados em um lago de fogo e enxofre. Então morremos, passamos dessa vida. Se morrer sem Cristo, é igual o rico que está em Lucas 16, versículo 22 ao 31. O mendigo Lázaro, ele estava todo ferido, com as suas úlceras para fora, os cães que iam limpar as suas feridas, só que ele não preferiu degrenir, quebrar as leis de Deus. Ele comia de migalha, mas ele guardava os mandamentos. Ele vivia de resto, mas preferiu honrar o Senhor. Quando ele morreu, aleluia, os anjos do Senhor vieram buscar ele. Olha que coisa maravilhosa, irmão. Os anjos do Senhor vieram buscar o mendigo, o Lázaro, o rico, só de roupa grife, só churrasco, festa, para falar que tinha festa, roupa de grife, reconhecido. Ele morreu. Os demônios buscaram, caiu logo no fogo do inferno. Ele caiu no inferno. Aí o Senhor permitiu. Ele vê tem um paralelo, um paradoxo, vê uma janela do paraíso. E ele viu o pai Abraão, o pai da fé. Pai Abraão, peça que Lázaro ressuscite. Mas antes disso, ele fala assim: pai Abraão, peça que Lázaro molhe a ponta do teu dedo e refresque, que eu estou nessa chama. O rico, você sentiu o melhor da terra. Você sentiu o melhor da terra, você não compartilhava, você não era perdão, você não era você não ajudava, você tinha o melhor da terra, mas você recebeu este o pior, que era a morte. Lázaro recebeu o pior da terra, mas recebeste o melhor, o que é depois da morte. Aleluia. E ele fala: pai Abraão, peça que Lázaro ressuscite, Lázaro, para que vá avisar os cinco irmãos, o meu pai. Olha aqui, lá tem os profetas, ou seja, os pregadores, lá tem a mente dos deuses. Se não quer ouvir a lei de Moisés, se não quer ouvir os mandamentos, se não quer ouvir os profetas, como crerão se eu ressuscitar Lázaro? Glória. Como crerão se Lázaro ser ressuscitado? Aleluia. Se não crer nas leis,
Isaías, aleluia, eu vi o trono de glória, aleluia, ele fala, ai de mim, eu vou perecer, ou seja, eu vou morrer. Aí o que Deus fez? Deus gosta de fazer uma pergunta para a crente. Quem enviarei? Isaías deu um encontro. Ele viu o rei da glória. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. O que queres que eu te faça? Eis-me aqui, Senhor. Quando nós temos um encontro com o Senhor, o que, que nós falamos para o Senhor? Eis-me aqui, Senhor. Ou não quero, Senhor. Ou não vou, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Agora vai e fala para o povo de Israel. Eles ouvindo não conseguem ouvir. Agora vai e fala para o povo que as casas deles serão devastadas, esvaziadas. Aleluia. Ele teve um encontro com o Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Hebreus 9:27. Aleluia. Está ordenado homens, ou seja, no plural, homens e mulheres. Está ordenado os homens e as mulheres. O ser humano morreu uma só vez, após o sexo e o juízo. Mas os fiéis, quando morrem, eles vão direto para Deus. Aleluia. 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 8. Vamos dar uma rápida lida. 2 Coríntios 5, 8. Se és quando morrem, vão direto para o Senhor. Mas temos confiança e desejamos antes deixar este corpo para habitar com o Senhor. Aleluia, Senhor. Teve um tempo, tem um ano e meio, dois anos, eu estava tanto orando, Senhor, me leva para aqui, me leva da terra, me leva da terra. Em Filipenses capítulo 1, também vai dizer, a partir do 21 ao 23. Filipenses capítulo 1, 21 ao 23, aí vai dizer assim. Morrer é ganho, mas se eu viver na carne e me der fruto da minha obra, não sei então o que devo colher, mas de ambos lados estou em aperto, tendo o desejo de partir e estar com Cristo, porque isso ainda é muito melhor. Aleluia, Senhor, é muito melhor. Estava orando, Senhor, me tira da terra, me livra deste mundo, me leva para a glória. Aí o Senhor falou comigo neste verso assim, mas julgo, Filipenses 24, mas julgo mais necessário por amor de vocês ficar na carne, e tendo essa confiança, e sei que ficarei e permanecerei com todos vocês para o proveito do vosso e gozo da fé, proveito de vocês na alegria da fé. Ou seja, o que Paulo está dizendo? É necessário permanecer na carne ainda, é necessário permanecer na terra para ajudar os meus irmãos na fé. Aí ele fala assim, então não vou sair da terra não, vai demorar muito tempo e eu louco para partir para estar com o Senhor Jesus. Aleluia. E os incrédulos, e os infiéis, os ímpios, são lançados no inferno, que no hebraico significa Sheol, no grego significa Hades, que no português significa inferno, local de sofrimento. Está em Lucas 16, do 22 ao 31, que vai falar do rico Lázaro. A palavra sono, quando Paulo fala, é usada como uma metáfora, uma parábola, um simbolismo, para enfatizar o estado temporário de morte física antes do corpo ser levantado, glorificado na ressurreição. Em Apocalipse,
A ressurreição dos fiéis e a ressurreição dos infiéis são dois exemplos distintos, diferentes um do outro, separados pelo reino milenário, messiânico de 1000 anos. Apocalipse, capítulo 20, versículo 4 ao 6. E o texto de Daniel 12, 2 contém mais clara declaração sobre a ressurreição. Ou seja, a ressurreição, em Apocalipse, capítulo 20, versículo 4. Vai falar que aqueles que fazem parte da primeira ressurreição, a segunda morte não tem o poder sobre eles. Aí vamos entender um pouco o referente a isso aqui. Apocalipse 20, versículo 4, do versículo ao versículo 6. A ressurreição dos infiéis e a ressurreição dos fiéis. Apocalipse capítulo 20, versículo 4. E vi trono sentado sobre eles, e foi-lhe dado o poder de julgar. E vi as almas daqueles que foram degolados pelo testemunho de Jesus e pela palavra de Deus, e que não tinha adorado a besta, nem a sua imagem, nem receberam o sinal em sua testa, nem em suas mãos. Classifico os santos da tribulação que entregaram suas vidas pela causa do Senhor Jesus. A ideia é que estes serão incluídos na primeira ressurreição para a vida, desfrutarão de todos os seus privilégios. Viverão e reinarão com Cristo durante 1000 anos. Essa é a era do reino. Mas os outros mortos não reviverão até que os 1000 anos se acabarem. Isso diz respeito a todos os não salvos. De fato, a todos aqueles que viveram e morreram desde o início do tempo de Abel, a alma e o espírito dessas pessoas, da primeira ressurreição, participarão dos 1000 anos com Cristo. Mas a segunda ressurreição, aqueles que desde Abel, que não aceitaram a Cristo, aqueles que morreram estão no inferno. A primeira ressurreição, esta é a primeira ressurreição, relata o fato que essas duas ressurreições, dos justos e as ressurreições dos injustos, serão separadas durante 1000 anos. Desde Abel, quando se fala a primeira ressurreição, está falando daqueles, quando se fala teologicamente, biblicamente falando, a primeira ressurreição, há duas ressurreições. Eu vou ler de novo aqui para os irmãos. Há duas ressurreições. Viverão e reinarão com Cristo durante 1000 anos. Mas, versículo 5, Apocalipse 25, mas os outros mortos não reviverão até que os 1000 anos se acabem. Esta é a primeira ressurreição. Bem-aventurado o santo, aquele que tem parte na primeira ressurreição. A segunda morte não tem poder sobre eles. A primeira ressurreição, quando fala em Apocalipse, capítulo 20, versículo 6, está falando daqueles que aceitaram Jesus Cristo, daqueles que entregaram a sua vida para Cristo Jesus, e aqueles que já morreram, aqueles que estão no descanso, estará reinando com Cristo. Os que estiverem vivos irão reinar com Cristo no reino milenar. Mas aqueles outros que não foram ressurretos, os que negaram a Jesus, estão sendo aguardados para o dia do juízo final. Vamos continuar aqui a nossa leitura para explicar melhor. Mas os outros mortos não viverão até que os 1000 anos se acabem. Isso diz os não salvos, todos aqueles que viveram e morreram desde o início dos tempos. A alma e o espírito dessas pessoas já estão no inferno. Essa é a primeira ressurreição. Relata o
que essas duas ressurreições, dos justos e a ressurreição dos injustos, serão separadas. Essas duas ressurreições serão separadas. A primeira ressurreição fala dos salvos, reinará com Cristo durante 1000 anos. E é a morte, o fogo do inferno, o lago de fogo, a segunda morte não tem poder com aqueles que fazem parte da primeira ressurreição. Ou seja, não tem poder. O lago de fogo e chofre não tem poder contra os filhos de Deus. Não tem poder contra aqueles que nasceram da água do Espírito, igual João 3 tem que nascer da água do Espírito. Não tem poder contra os servos de Deus. E reinarão com Cristo durante 1000 anos. Passando-se 1000 anos, aí vai entrar Apocalipse, versículo 7. Acabando-se os 1000 anos, Satanás será solto da sua prisão e sairá e enganará as nações que estão sobre os 4 cantos da terra, a qual chamado Gog e Magog, o Amargedon. Eu não vou entrar nesse tema, que é muito grande para poder explicar agora. A fim de agitá-los para a batalha, o número deles era como a areia do mar, e subirão sobre a largura da terra e circundarão o arraial dos santos, a cidade amada, Israel, Jerusalém, e de Deus desceu fogo do céu e os devorou. E o diabo que enganava foi lançado no fogo e enxofre, onde está a besta e o falso profeta, e serão atormentados dia e noite para todo sempre. Aí, dando uma pulada aqui, ó, Apocalipse 20, 14. O inferno e a morte foram lançados no lago de fogo. Agora, voltando um pouquinho, o julgamento do grande trono branco. E viu o trono branco, revela o julgamento final, o julgamento daqueles que negaram Cristo, dos não redimidos. O que estava sentado sobre ele, de cuja presença fugiu a terra e o céu, e não se achou lugar para eles. E viu os mortos, os grandes, os pequenos, e estavam diante de Deus. Isso fala a segunda ressurreição. A segunda ressurreição fala daqueles que negaram a Jesus Cristo, que vão ser julgados diante do trono branco. E os livros foram abertos, e os outros livros, o outro livro foi aberto, que é o livro da vida, e foram julgados mortos pelas coisas que estavam escritas nos livros, segundo as suas obras. E deu o mar os mortos que nele havia, e a morte e o inferno deram os mortos que neles havia, e foi feito o julgamento de cada um segundo as suas obras. E o inferno e a morte foram lançados no lago de fogo escuro. A primeira ressurreição, quando fala em Apocalipse, capítulo 20, versículo 4, versículo 6. A primeira ressurreição é os redimidos, os remidos, os lavados pelo sangue do Cordeiro Jesus Cristo. E eles reinarão com Cristo no reino milenar. Este reino, o milênio, os 1000 anos. Eles reinarão com Cristo. Ainda há uma segunda ressurreição. Em Daniel capítulo 12, versículo 2, uns ressuscitarão para a vida, e outros ressuscitarão para a vergonha e o desprezo eterno. Há duas ressurreições aí. Daniel 12 deixa bem claro isso aí. E Apocalipse capítulo 20, versículo 4 ao 6, explica essas duas ressurreições também. A primeira ressurreição vai ser os crentes reinando com o Senhor Jesus Cristo. A segunda ressurreição será os mortos. O inferno, o mar, entregará os seus mortos, e eles estarão diante do trono branco. O trono branco é o juízo para aqueles que negaram a Cristo, aquele que não foi achado no livro da vida. Eles serão condenados segundo o livro das obras. Aí vai ser lindo. As pessoas falam, vai aparecer um telão lá diante de pressa, que os irmãos falam. É, para simplificar, porque a boca vai dizer, vai aparecer.
julgado segundo as suas obras. Assim será a sua sentença, você será julgado. E aí fala, em Apocalipse capítulo 20, versículo 6, a segunda morte não tem poder daqueles que fazem parte da primeira ressurreição. A segunda morte não tem poder contra os filhos de Deus. A segunda morte não tem poder com aqueles que fazem parte da segunda ressurreição. A morte, a segunda morte, tem poder contra aqueles que não fizeram parte da primeira ressurreição. Mas estes fazendo parte da segunda ressurreição, eles serão julgados e a morte irá devorar eles. A segunda morte, Apocalipse capítulo 20, no seu versículo 14, o inferno e a morte foram lançados no lago de fogo. Aleluia. Esta é a segunda morte. Todo aquele que não foi achado escrito no livro da vida foi lançado no lago de fogo e enxofre. Aí os ímpios, o falso profeta, a besta foram lançados no lago de fogo e enxofre. Não há extinção, eles estão sendo atormentados para todos sempre. Tem alguns ministros, pastores, professores, teólogos que falam que cessará, que será aniquilado. Aniquilamento. Não, eles serão atormentados para todos sempre. E aí vai entrar Apocalipse capítulo 21. Novos céus e nova terra. Será tudo transformado. Um Éden para os filhos e as filhas de Deus. Aleluia, novos céus e nova terra. Apocalipse 21, versículo 1. E vi novos céus e nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra já passaram, e o mar já não existe. E eu, João, vi a santa cidade de Jerusalém, que de Deus descia do céu, apressada, toda ataviada, como a esposa endereçada para o seu marido. E ouvi uma grande voz do céu que dizia: eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois habitará com eles, e eles serão o seu povo, o mesmo Deus será o seu Deus, e estará com eles, e Deus limpará toda a lágrima de seus olhos, e não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas já se passaram, porque nós fazemos parte da primeira ressurreição. Aleluia! Aleluia, da primeira ressurreição. O que estava sentado no trono disse: eis que eu faço nova todas as coisas. E disse mais: escreve, porque estas palavras são verdadeiras e fiéis. E disse-me ainda: está cumprindo, eu sou o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim. A quem quer tiver sede de graça, eu lhe darei a fonte da água da vida. Quem vencer, herdará todas as coisas, e eu serei o seu Deus, e ele será o meu filho. Mas quanto aos tímidos, aos incrédulos, aos abomináveis, aos homicidas, aos fornicadores, aos feiticeiros, aos idólatras, aos mentirosos, aos homossexuais, os ladrões, os adúlteros, prostitutos e prostitutas, a sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre, que é a segunda morte. Deus. Aleluia! O Senhor revelou isso para o apóstolo, o amor apóstolo João, na ilha de Pátio. Olha, escreve: será assim, ó, mas só vai herdar comigo no novo céu e nova terra. Só vai participar deste paraíso se eles fizerem parte da primeira ressurreição. Só se eles entregarem de todo o coração, com toda a sua força. Por favor, vamos abrir Mateus capítulo 22, versículo 37, para resumir isso aqui que eu estou querendo dizer. Mateus 22, 37. Aleluia, Jesus. Eu estava esses dias pregando na rua. Agora eu não vou lembrar, Jeremias 9, 7, 15, 7, não lembro. O coração do homem enganoso, mais perverso que todas as coisas, alguma coisa assim. Mateus 22, 37. Aleluia, Jesus. Para resumir,
que eu estou dizendo, vai dizer assim, ó. E Jesus disse: amarás o Senhor, teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o seu entendimento. Aí o texto vai dizer: este é o primeiro e o grande mandamento. Aleluia, Jesus Cristo. Aleluia. E o Senhor revelou isso aqui ao apóstolo João. E ele começou a explicar. Olha aqui, ó. Apocalipse capítulo 20, ele vai começar a explicar o reino milenar para reinar com o teu povo, aleluia. Enquanto reina no milênio com o teu povo, acabando o milênio, ele vai permitir que Satanás seja solto e faça uma grande guerra, um grande amargedom, Gog e Magog, contra o povo de Israel, contra o povo judeu. E quando o povo judeu começar a ser caçado, eles se voltarão para o Messias. Eles se voltarão para Cristo e eles crerão no Senhor Jesus Cristo, e muitos serão salvos, aleluia. Mas será um pouco de tempo que o Senhor irá permitir Satanás, o diabo, perseguir a cidade amada, porque fogo do céu cairá e consumirá Satanás, aleluia. E ele que enganava as nações será lançado no lago de fogo e enxofre, aleluia, Senhor. Ele já está condenado. Então Satanás vai fazer de todas as formas para atrapalhar a igreja de Cristo. Esse mundo, irmão, só não foi destruído porque a igreja de Cristo está na terra. Esse mundo só não está pior por conta da noiva do Cordeiro que está aqui nessa terra, irmãos. Por isso que o mundo não foi destruído. Então guardemos a nossa coroa, novos céus e nova terra. Amém, irmãos? Os irmãos conseguiram entender um pouco? É meio complicado isso aqui, irmãos. É um mistério esse negócio aqui maravilhoso, irmãos. Os 1000 anos com Cristo Jesus. Já estou um mês estudando isso aqui. Um mês. Isso aqui é um mistério atrás de mistério. Quanto mais você estuda, mais você vai conseguindo, mais você vai conseguindo. É assim, irmão, que vem meditar de noite nas escrituras. Um dia para Deus é como 1000 anos, e 1000 anos é como um dia. Aí quer dizer que daí essa passagem é 1000 anos vai ser. Então, ainda não cheguei numa conclusão frente a isso, porque há três interpretações. O livro de Apocalipse, o que acontece? Nem tudo tem uma resposta. Sim, nem tudo. Nem tudo tem uma resposta. Há um limite para a teologia, ou seja, há um limite para o estudo. Há três interpretações. Sim. Uns falam que já estamos reinando esse reino milenar, espiritualmente, a igreja que já está reinando. Já está reinando? Outros, são três interpretações. Outros acreditam que será literal, sairemos aqui da terra, haverá um lugar no céu, ficaremos 1000 anos. E tem outros que falam que haverá um pedacinho aqui na terra, um paradoxo, como se diz assim, como que eu posso dizer? Uma pequena cidade aqui neste mundo, com uma energia de volta, que este reino milenar será aqui. Então há três interpretações. Entende? Não tem como afirmar como será. Porque fala como um dia é com 1000 anos para Deus. Então não tem uma resposta só da presença. É igual a tripulação. Tem os pré-tribulacionistas, tem o mid-tribulacionista, o meio da tribulação, e tem os pós-tribulacionistas. Antes da tribulação, o meio da tribulação e depois da tripulação. Não tem como afirmar, porque você estudando essas três interpretações, você acha base bíblica para essas três interpretações. Sim. Mas a Bíblia fala que o povo será livrado. É. Seja espiritualmente, será arrebatado, ou seja livrado para o deserto, mas o povo de Deus será guardado. Será guardado? Será guardado. Então há um limite. Há um limite para a teologia. A teologia é um estudo referente à escritura. Então nem tudo tem uma resposta. Verdade. Então aqui eu trouxe para os irmãos algumas interpretações. Agora eu não posso afirmar. E o número da besta que está em Apocalipse, pastor,
Será assim como na vinda de Jesus, é assim, perto da vinda de Jesus, que será aquela passagem do nome da besta? Ou já está tendo? Eu entendo assim, pastor, que já está tendo o nome da besta. É que o número da besta representa o número de um homem. É. 666. Se ele tiver sabedoria, que o interprete. Ou seja, número da besta, vou dar alguns exemplos. O que pode ser o número da besta? Deixa eu dar um exemplo simplificado. Vou dar um exemplo para entender o número da besta. O número da besta é um homem, uma pessoa que se cerca, o signo de Satanás. Como é que eu posso dizer que eu sou servo de Satanás em carteirinha? Ele fez uma tatuagem de um chifre, de um demônio, escrito sucesso de Satanás, o número da besta. É. O número da besta é marca. Que já está tendo, por quê? Ai, não, porque ali está escrito. Quem não tiver o número da besta não vai comprar, não vai vender. E sendo que agora ele não vai ter dinheiro, porque já não está tendo dinheiro. Sim. Já está comprando, vendendo o próprio celular. E eu, para não entender, como eu falei para o meu marido, eu acho que o número da besta já está na nossa mão, que é o celular. Porque o celular tem muita coisa boa, mas também... Aqui o número da besta, como que eu posso simplificar aqui? É... Vou te dar um exemplo. Não sei, eu quero a cabeça. Ô Pedro, eu vou simplificar aqui. Apóstolo Pedro, é o seguinte. Você para de servir Jesus. Vou dar um exemplo melhor. Que nem Satanás apareceu para mim. Aí ele olha aqui, para de pregar, eu dou o que você quiser. Aí eu paro de pregar. Aí eu recebo a marca. Qual que é essa marca? Eu vou ficar rico do dia para a noite. E qual que é essa marca que eu vou demonstrar? É que eu exponho mensagens subliminares, exaltando, glorificando a Satanás e blasfemando contra Cristo, blasfemando contra o Criador. O número da besta, 666, é uma marca. Marca, ou seja, você vê muitas pessoas no meio artístico que servem a Satanás. É. E com mensagens subliminares, eles glorificam o diabo. Eles glorificam o diabo, eles expõem a marca da besta. Então, para simplificar, o que é a marca da besta? A marca da besta nada mais é do que servir o diabo e glorificar o diabo e demonstrar que você serve. Aí vai ver as marcas, qual que é a marca da pessoa que serve o diabo. Vou dar um exemplo, um bruxo, um feiticeiro. Ele tem a marca da besta. Só para simplificar, entendeu, irmão? Então vai chegar o tempo, aí eu vou dar um exemplo, que nem no Coliseu de Roma. É o seguinte, nela Jesus você vai ser vivo. Aí vai aceitar a autoridade de Roma, a autoridade daqueles imperadores, a autoridade pagã, a autoridade daquele ser do diabo. Ele recebe a marca. É o seguinte, se você não negar, você vai morrer. Você vai morrer. Ou senão ela vai deixar você trancado. Você não vai comer, você não vai beber, você não vai comprar. Você vai virar escravo. Você não vai ter condições de comprar conosco, a não ser que você tenha uma marca nossa. Então a marca da besta tem muitas coisas diferentes disso. Entende? O irmão tem uma pergunta para perguntar, moço. O livro de Apocalipse é um mistério que nem tudo dá para se interpretar. Nem com os maiores estudiosos do mundo. Ó, meus irmãos, vamos encerrar aqui em nome de Jesus. Se despedimos, irmãos. Eu estou escrevendo agora no blog um estudo, irmãos, explicando que não existe apóstolos nos dias de hoje. Não existe. Heresia isso aí. Isso é heresia. Consagração, unção de apóstolos. Isso é heresia. Não existe. Estão querendo abdicar, roubar uma posição, uma autoridade que não nos pertence. Porque Apocalipse fala que as 12 portas virão as 12 pedras preciosas e os 12 nomes dos 12 apóstolos de Cristo. É. Então, olha o que homens carnais, sem discernimento espiritual, sem conhecimento do que estão fazendo, estão querendo abdicar, buscar e ter uma autoridade ou que não nos pertence. Estamos alicerçados no alicerce apostólico, que fala também em Atos 2:42, perseverando na doutrina dos apóstolos. E Efésios fala que é o alicerce da igreja começou com os apóstolos. Então isso é perigoso. Amanhã eu vou fazer uma live também, uma pastora.
explicando qual é as exigências para ser um pastor, para ser um diácono, e que pastora não existe. Biblicamente não há história. Não há problema, mulher ter um ministério, pregar, mas pastorear o povo assim de Deus, o pastor é só homem, é masculino. Aí eu vou estar explicando isso também amanhã, mas falar mais ouvir, vai ser uma bênção, mulher. Em nome de Jesus. Amém, irmão? Vou deixar aqui o nosso irmão Lucas encerrar. Amém. Glória a Deus. Só uma pergunta.